Se você quer morar na região do Butantã, dá só uma olhada no edifício Aquarelli. Está próximo a tudo. Olha, se você quer uma ótima localização, você está entre a Avenida Francisco Morato, Avenida Guilherme Dumont Villares, Giovanni Gronchi, Avenida Jorge João Saad. Você tem acesso pela Francisco Morato, altura do número 5.100, aí você já vai estar acessando a rua Francisco Marçom. É onde você vai conhecer o edifício Aquarelli. Olha, um excelente dois dormitórios que a consultora Arcopleno caprichou para você. Ali você tem fácil acesso e também você está próximo ao shopping Butantã, Carrefour, você tem Cândia, num condomínio fechado, total segurança e apartamentos de dois dormitórios, você tem sala para dois ambientes, cozinha, área de serviço, uma vaga de garagem. Tem salão de festas, playground, piscina, churrasqueira. E tudo isso em 12 meses você já está morando. Gente, a consultora caprichou. Ali próximo você tem também um condomínio que eles entregaram antes do prazo, tá? Que é o condomínio Praça dos Amores. E para você conhecer o acabamento, vale a pena a visita. Você tem diariamente plantão lá no local, tá? Você vai com calma, final de semana, vai conhecer. Você está na região do Butantã e um excelente dois dormitórios em condomínio fechado. Negociar é fácil. Olha, você tem a entrada dividida em duas vezes e mensais a partir de R$495. Feche agora o seu negócio, feche agora o seu apartamento de dois dormitórios na região do Butantã. Você pode usar seu fundo de garantia, você pode fazer um financiamento com o sistema financeiro da habitação. Tudo isso para você sair do aluguel e morar na região do Butantã. Edifício Aquarelli, diariamente tem plantão das 9 às 19. O endereço é Rua Francisco Marçom, 170, altura do 5.100 da Francisco Morato. É fácil acesso e você tem tudo próximo. Anote aí para você fechar um super negócio. Edifício Aquarelli. Vendas? Itaplan. Não perca.